Fala pessoal, bom dia galera. Isso aí, uma boa terça-feira para você. Estamos aqui com a notícia boa aí, saiu o gabarito oficial para a, do concurso aí da Guarda Municipal de Ipatinga, né? Foi divulgado agora há pouco no site da IMAN, que é a banca organizadora, e nós já estamos aqui para comentar sobre as situações. Né? Nós tivemos duas questões anuladas. É, e, e as outras questões que o pessoal recorreu o que que acontece o que que você pode fazer então olha fica aí comigo até o final vamos estar tá compartilhando aí já chega aí deixando aquele like não né, o gostei é, primeiramente queria agradecer aí né, a todos os alunos a todos aqueles que assistiram alguma aula nossa aqueles que confiaram aí no trabalho do Vale Concurso que eu, eu acredito que tiveram um bom resultado na prova, né? A prova não tava aquela dificuldade, não tava aquela coisa absurda, tava uma prova num nível aí bacana, assim, correspondente ali agora no SPA. claro que isso vai depender de cada um, né? Tem uns que vão achar a prova difícil, outros vão achar a prova fácil, mas né? é somente com o resultado que a gente vê realmente quem está certo, né? Então, olha só, infelizmente. Não temos é, cronograma, né? não tem ali uma data para as coisas. O que nós vimos aí em contato com o comandante Levi, ele inclusive até fez uma postagem no Instagram, é que sairia hoje né, o resultado aí dos recursos com o gabarito oficial e dia 9, que no caso é segunda-feira que vem, é, sairá a relação dos candidatos. Aprovados, né? A relação ali de nota, ou seja, quem que vai ali ter a redação corrigida, né? Então você vai ter a noção da nota de corte ali. Então, assim, eu vejo ali nos grupos, tô participando aí de alguns grupos, pessoal, né? Muito abafado, ah, o olho da vaga tal, tá, não tá certo, é porque no olho da vaga é confiável, mas precisa de uma quantidade boa de gente, né? É, poucas pessoas cadastraram ali, então, assim, às vezes acaba que ele vai errar um pouco, né? Mas se tivesse muitas, visto que o concurso teve aproximadamente 2 mil, né? Foi 2 mil inscritos, a gente não sabe quantos faltaram, não sabemos muito sobre isso. Mas é, ficar pensando sobre nota de corte não vai ajudar. A única coisa que você tem que saber é o seguinte: se eu tirei menos de 60 pontos, já era, não tem mais o que fazer o mínimo é 60 pontos, né? Então, assim, a nota de corte ela pode variar de 60 até 100. É simples assim. É lógico que a nota de corte para as mulheres vai será muito maior do que a, a nota aí dos homens. Por quê? Para as mulheres só serão corrigido 20 redações, né? a gente vai falar sobre isso aqui. É isso aí. Um bom, bom dia aí para a galera, o Jonathan, o Robert o Lucas. Muito obrigado aí por estar assistindo. Vamos então é, ver aqui, tá? Vou mostrar aqui para vocês. O gabarito, de colocar aqui, ó. Como você pode ver, tá aí, o gabarito oficial. É com o que a gente fez aqui do Vale Concurso, nós tivemos aqui, né? Uma. Apenas a, a questão aí 10, teve divergência, né? Com o gabarito nosso, que é de português. A banca considerou aí a letra D, né? É, o pessoal recorreu disso, mas é de acordo com a professora ali a banca, ela a banca, né? Eu vou mostrar para vocês aqui a questão 10. Deixa eu, deixa eu colocar aqui para você, ó. Eu tenho aqui no slide aí a gente comenta sobre ela. Vai aparecer aí, ó. Essa aqui, né, parece é a questão 10. Aí, o que que acontece? As alternativas tá aqui. A galera marcou muito a letra A, né? a banca considerou sendo a letra D. E no recurso, no recurso, como você pode ver, ó, aqui a banca ela bacana, irmã veio bem bem organizada, ela separou aqui é, por por pessoas, ou seja, você vai ver tem gente recorreu a, da 10 por um fundamento, outras pessoas recorreu nem fundamento colocou. Então assim, coloca o nome das pessoas, eu não vou ficar passando em cima aqui também para não mostrar aí os nomes, mas não tem problema nenhum. Mas aí o que acontece, ó, o recurso 10 foi indeferido, né, a banca ela considerou aqui que a próclise é facultativa, né, de acordo com a Angélica, é, a banca aí considerou que a é faculdade, facultativa, né, pela eufonia. Então assim, o que que acontece aqui, vou eu, eu não gostei do gabarito. Eu, eu não concordo com esse gabarito. É, e aí, o que, que eu posso fazer? Olha, em questão agora, você não consegue mais recorrer administrativamente. Não tem mais a possibilidade de recurso administrativo. Você não consegue recorrer mais Neyman, tá? Acabou. Agora que você pode. O único recurso que a gente tem agora, né, próximo, é a redação, que você pode recorrer da redação. Mas para fins aí da prova objetiva é só judicialmente. Mas é complicado, porque é, se administrativamente já é difícil, judicialmente é pior, porque você tem que demonstrar ali o, realmente o erro, com clareza, né? Que a banca está equivocada. E aí o, ju o juiz, principalmente os de Patinga, né? É, é um pouco cabeça fechada. Eles não querem saber muito de corrigir esses negócios. É, então, assim, pode fazer. O que você pode fazer é isso, é judicialmente, tá? Então assim, aí você pode esperar a nota de corte para ver não se eu, se eu recorrer dessa aqui consegui eu vou para a próxima etapa, né? Então assim, você tem que ponderar essas situações, ver certinho, lembrando que você que tiver lá na pontinha, você vai gastar dinheiro com recurso, com recorrer e para ficar em excedente talvez, né? Ou se eliminar na próxima etapa e não é barato, né? Você vai recorrer judicialmente aí não é barato, beleza? Aí, o que que acontece? Vamos, vamos aqui continuar. Ó, a próxima situação, aí a questão 11 e 13, né? O pessoal tinha questionado muito, o Dn fez a correção aqui no canal, é, ficou bacana, né, a questão. E aí, é, um dos maiores questionamentos pessoal é a questão 35, né? Lembrando que que podia recorrer de todas, ó, tem, começou a recorrer das 5, ó não teve recurso das outras, ó, 5, 6 a 10, a 11, ó, tá vendo, pessoal? Recorreu da 11, ó, não, não tem jeito, né? Ó, várias pessoas recorreram, ó, com fundamentos diferentes, ó. E a banca foi indeferindo tudo. A 12, a 13 aqui, que é o que o pessoal também questionou bastante, bastante recursos dela, ó, tá vendo? Por isso que é importante várias pessoas recorrerem, gente. Às vezes o cara fica assim, ah, não vou recorrer porque outro já vai recorrer no meu lugar. Não, recorre. Faz seu fundamento, que aqui fortalece. A banca vê essa carroçada de trânsito, vai ver, né? Eu tô errei aqui em alguma coisa, vamos ver. Então, ó, questão 16, pessoal, recorreu. Matemática foi quase tudo, né? Ó, informática. Então, ó, 22, 23, 24, 25, 27, 27, um monte de recurso. A 28, 29, 31, 31 também, 35, 35. 35 teve bastante recurso aqui. E aí, o que, que acontece? A, a 35, muita gente estava questionando. Eu vou mostrar ela aqui para você. Ó, questão 35, vamos lá nela. É aquela que tinha duas alternativas. No dia que eu fiz a correção aqui, quem estava aí lembra? O Fraga também né, mandou aí a correção. O gabarito dela era a letra A mesmo, né? E de acordo com o que você vê aqui no, no gabarito, letra A. Porém, tinha um problema. A respeito, lá no decreto, né? Que é a letra C também. E aí ficou aquele questionamento: poxa, aqui vai dar certo ou não vai? Naquele mesmo dia a gente já falou: olha, aqui é tentar, assim, forçar um pouco, né? Porque o problema ali do todas, né? Ali na letra C fala a respeito de todas as armas importadas. Então, assim, esse foi o fundamento, inclusive, da banca, né? Você pega aqui, ó, a correção dela. Ela indeferiu todos os pedidos na questão 35, não considerou, tá vendo? Então, olha, não existe razão ao candidato. A alternativa trata de armas apreendidas, pode ser apreendida uma arma não cadastrada e essa arma será obrigatoriamente cadastrada no Sinarm, consoante expressa determinação do artigo 3 para parágrafo terceiro inciso 2 do decreto, né? O 9847. Dessa forma, o Sigma não faz o cadastro de todas as armas de fogo como está escrito. Na alternativa C. Esse foi o fundamento. Teve gente que recorreu aqui de outra, de outra alternativa, tá vendo? Recorreu de uma alternativa errada. Recorreu de outra alternativa. Olha aí, ó. O tanto de gente que recorreu da questão 35. Ó. É isso aqui que tem que fazer mesmo. Ó. É isso aqui, ó. Só que a banca não considerou. Ela levou isso aí como. A, ademais nos termos expressos do artigo 3 parágrafo 4, já citado o decreto das armas de uso institucionais, são cadastrados no Siname e não no Sigma. Com isso, forçoso, olha aí o que, que ela está falando, viu? É forçar demais falar que a letra C, né? É, a letra C ali está certa, sendo que o gabarito é a letra A. Então, olha, muito recurso. A 35 praticamente que é que teve mais recurso, ó, ó. Ao tanto. Recorreram da 39, da 41. E aí A44 é a primeira questão que nós temos aqui anulada. Você vê que o N, ó, tem um N na frente, significa anulado. A44 é aquela que fala do. do do, do, ixi, do porte. Acho que é do porte, deixa eu ver. É, é isso, isso aqui. Ó. Nos termos do Estatuto de Desarmamento, podem portar armas os seguintes agentes, exceto. Então, o, qual que era o problema dessa situação? O Estatuto de Desarmamento traz ali a quantidade, correto? Porém, o STF declarou inconstitucionalidade. E aí, na época, a gente até falou assim, né? Ah, mas. Está pedindo de acordo com o estatuto, não é? Não é isso, a questão está pedindo lá, de acordo com o estatuto e não de acordo com o entendimento jurisprudencial. Então, aqui, sinceramente, era questão que eu não achava. Eu achava que a 35 poderia ser é, mais considerado, considerada, né? tinha mais chance de ser anulada do que a 44, mas não é isso que aconteceu. Então, assim, sinceramente, nem acreditei que essa questão foi anulada, mas a banca fundamentou ali o indeferimento dela, né? Então, olha só, o, que, que, ela, o que, que ela colocou aqui aqui como indeferimento? Ó, vamos, vamos ler aqui. Ela falou o seguinte, ó, o comando da questão é expresso ao pedir, deixa eu aumentar aqui um pouquinho para vocês, o comando da questão é expresso ao pedir a marcação da resposta conforme o Estatuto de armamento E o entendimento dos tribunais superiores não consta no edital, correto? É, apesar disso, a decisão do STF, que é a ADI 5538, no sentido da inconstitucionalidade de trechos citados da lei, pode levar a erro alguns candidatos. Dessa forma, defere-se o presente recurso para anulação. E aí nós tivemos então essa questão sendo anulada. Né? Então, é, o que, que acontece com a questão anulada aqui? Vamos imaginar então que você acertou ela. Você acertou ela. Para você que acertou, não muda nada, tá? Você vai continuar com pontuação. Quando a questão é anulada, só é bom para quem errou. Tipo assim, né? A, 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 o gabarito era a letra A. Aí eu errei, eu marquei B, anulou a questão, é bom para mim. Para quem já tinha marcado a alternativa correta, não mudou nada. Então, continua seus pontos da mesma forma, tá bom? O pontuação é a mesma, beleza? Então... É, aí é como você vê aí, né? Como o Leonardo falando, é o Supremo, pronto. deve que a irmã ficou até com medo, né? É se eu falar aqui que o STF tá com nada, que o STF não decide nada, quem manda aqui é eu, né? tu ia tomar canetado. Então, olha aí, é aí a próxima que aí tivemos, né? Recursos a 45 a 46, a 46, muitos recursos aqui, ó, muitos recursos, mas não tinha possibilidade. 48. E aí, a 49. A 50 não teve recurso. A 49 é aquela do direito penal, que simplesmente não tinha como sustentar o recurso. Então, como você pode ver, a 49 foi anulada, ó. Foi anulada a 49. E aí, é, não tinha como sustentar esse recurso. A, a, vamos, vamos ver aqui a questão? Olha só a questão. A 49, ó. Essa aqui, do peculato, lembra? É. Ela, a banca equivocou. Essa questão ela não tinha alternativa. Né? O correto aqui seria corrupção passiva, porque o João solicitou. Ué, aí o resto está certo. Essa é a desação e prevaricação. Então não tem uma alternativa correta. Aí muita gente marcou A, muita gente marcou D, né? muita gente marcou D, muita gente marcou A. Foi A e D. Qual que era o gabarito? Não tinha então, assim, nessa questão é ponto para todo mundo, né? Acaba que não tinha jeito, não foi uma, uma alteração de gabarito. Na verdade, a banca só colocou ali o, o que tinha que ter, né? Então, assim, indeferido, é, eu fiz o vídeo aqui, quem lembra, né? Eu fiz o vídeo aqui, fiz a fundamentação, é, fiz aqui para vocês, né? E mandei até nos grupos aí também, para vocês é, com, conseguirem ali fazer a fundamentação certinha. E tá aí né? ainda bem conseguimos aí mais um ponto para você né? então olha só bacana isso né? É, aí pessoal preste atenção como eu falei repito ó acabou não tem mais como você recorrer aqui já era quer recorrer é arruma advogado não tem jeito porém você tem que ponderar vale a pena pô tô com 60 pontos Vou esperar a nota corte. A nota corte, vamos colocar aqui, ó. Eu não vou falar disso porque não gosto de ficar especulando. Sou ruim para acertar o zoom, mas é porque são variações, quantidade de gente que faltou, quantidade em levando em consideração o nível da prova e a quantidade de vagas, a presunção, a, a gente presume que a nota será alta. Isso. O que vai derrubar o pessoal? Redação. Redação, redação derruba muita gente. É o, é o terror ali, redação que é o problema. Muita gente vai estar tá classificado na prova objetiva, mas não fez redação é, ou fez é, muito ruim a redação. Isso aí acontece demais, então muda muito, tá? Muda muito. Aí preste atenção aqui, ó. Nós sabemos que o concurso ele tem duas etapas. E cada etapa tem várias fases. Então, agora, a próxima, a, a única etapa, as fases que são classificatórias, ou seja, que dá para você alter, alterar a sua posição, é a prova objetiva, a redação é a prova de títulos, tá? Aí, vou, após isso, ou seja, a banca vai fazer a correção da redação, e aí, como o, o comandante, né, o Levi, já falou, que dia 9 será divulgado aí, Será divulgado no dia 9 a, a divulgação aí dos candidatos aprovados para a prova de redação. Lembrando que para a redação serão chamados aí, olha, 304 pessoas, né, do sexo masculino. 304 na ampla concorrência e 16 é, para o PCD. É, para feminino, 76 na ampla concorrência e 4 para PCD. Se não tiver deficiente suficiente, né... Uh, tem bola a língua da gente não tem lá deficiente para preencher as vagas vai ser preenchido com a vai ser preenchido aí com as pessoas lembrando que o critério de desempate o primeiro critério aqui que você já tem é o candidato que tiver mais pontos aqui na prova ou na legislação específica né então isso aqui já faz uma diferença aí é a redação lembrando que você tem que tirar no mínimo 20 pontos né é, opa, é, o máximo aqui, né? Com o mínimo de 20. Então, assim, o mínimo 20. Opa, não, aqui é linhas, né? Deixa eu ver aqui. É, o máximo é 20 pontos. Então, aqui não tem um mínimo, né? Na verdade, eu que estou lendo errado aqui. É, e aí, depois que a fazer a prova de redação, vai ter recurso, e aí, e aí vai divulgar e tudo mais. Vai ter mais uma nota. Depois vem a prova de título. E a prova de títulos. Você tem ali, né? Curso de formação de guarda municipal, certificado de reserva de primeira categoria das Forças Armadas, vale todos vale, os dois. Vale dois pontos. Ó, dois pontos. E isso aqui faz uma diferença absurda: dois pontos te faz pular um monte de posição. E o curso de formação em segurança privada, né? Que é, são homologados aí pela Polícia Federal e vale um ponto. Então, quem tiver aí esses cursos de segurança, que é o mais comum do pessoal ter, já terá aí uma, uma mudança muito grande. Na, na classificação, né? Isso aí não tem como não tem como errar. E aí, olha lá, o Eduardo 87, show de bola. Eu não acredito que a nota de corte vai ser isso tudo aí, mas é excelente nota! 87 pontos, muito bom! Parabéns! E aí, olha só, vamos lá, é, nós temos aqui. Opa, voltar aqui para vocês, ó, aí. Presta atenção, o TAF, o Levi, o Levi, o comandante, o Levi Sampaio, e ele tá fazendo um excelente trabalho, né, queria aqui agradecer ele, né, o Levi sempre aí com contato, tá em grupo de WhatsApp, tá respondendo aí os, os concurseiros, é um cara que, sempre fenomenal, gosta muito aí, né, daquilo que faz, e eu ainda terei a oportunidade de conhecê-lo pessoalmente. Então, olha, o Levi falou o seguinte que o TAF, né, estava previsto para acontecer no final do mês. Por quê? Para ir para o TAF, vai juntar a sua nota da prova objetiva, redação e a prova de títulos. Então deu aquela nota ali, vai para TAF, beleza? Aí a, o TAF, a previsão aí era que aconteceria no final de janeiro. Porém, né, aí não justificaram os, os problemas, né? A previsão é do TAF acontecer em março. Março. É bom? É ruim? É bom, porque mais tempo você treinar. Então não dá bobeira, né? Você que já viu a sua nota aí, já começa a treinar. E o TAF não é brincadeira. Por mais que tenha tentativa, né? Por exemplo, ó, aqui você tem que fazer no mínimo, o mínimo. Senão você está eliminado, porque daqui para frente não tem nota. Acabou. Ou você faz ou você está eliminado. Aproveita aí que em Patinga tem quem é daqui, né? Tem aí o Parque Panema, tem vários locais para você estar tá treinando aí, né? Então você tem que fazer barra fixa, abdominal e corrida. É o básico aí dos concursos públicos. Barra fixa para os homens, quatro flexões consecutiva. Tem que subir. Tem gente que não consegue. Então treina fazer certo. Às vezes você fala, ah, eu consigo, eu faço, não preciso disso, mas está fazendo errado tá gangorrando tá pedalando tá pulando não tem um jeito certo para fazer senão não vai contar então assim não é tão fácil como parece você tem quatro é, flexões e as mulheres vão fazer na verdade vão fazer na verdade flexão de braço né as mulheres não vão fazer a barra estática vão ser flexão de braço no solo tá e aí ela tem que fazer 17 repetições no tempo de um minuto é, lembrando que são duas tentativas. Se você não conseguir, você pode fazer aí duas vezes, né? A primeira você errou e a segunda. Então, duas tentativas. Teste de abdominal, aí é para ambos os sexos: os homens, 31 repetição, as mulheres, 25 em um minuto. E a corrida, gente, aí que é o, o, o foda. É uma tentativa e pronto, acabou, tá? Você tem que correr: os homens, 2,400 em 12 minutos e as mulheres. 2 quilômetros, 2 mil metros, não é fácil. Você acha, né? Ah, eu vou deixar para lá, eu corro lá, você vai morrer. É, infelizmente vai acontecer isso. Vai morrer no treino, você vai dar o máximo lá, vai sobrecarregar seu corpo, seu coração você vai fazer o que? Eu vou parar aqui, o que, que esse cara tá fazendo? Então, aí vai cair durinho lá, não tem jeito, né? Então, pessoal, leve a sério essa próxima etapa aí, não, não adianta, por quê? não tem como você mudar mais nada agora não tem como você mudar a redação não tem como você mudar a sua redação o que você tem que fazer mudar a sua mentalidade o seu corpo pro TAF. tem que perder peso tem que me alimentar melhorzinho evitar exercícios e atividades é, que geram muitas contusões como futebol é, ou outras atividades aí que você faça então evitar essas coisas né imagina se for você vai sendo reprovado aí Aí tá o Sidney se eu for ruim na prova na boa na prova e ruim na redação aí não adianta nada porque não acaba na prova objetiva não dá para você falar assim ah eu tô aprovado o cara que é o primeiro lugar na prova objetiva ele só pode sossegar depois da redação porque você não sabe como é que foi a redação dele se ele não tirar a nota mínima na redação ele tá eliminado aí na redação ou então a redação dele tá muito ruim, e aí ele era o primeiro, vai lá para o final da fila, pode acontecer, isso aí acontece, né? Não tem jeito. É claro que normalmente uma pessoa que foi bem classificada, com certeza, ele treinou bem redação. Aí lembrando o seguinte: né? então, para o TAF você não tem ali aquela é, quantidade, né? Não tem um limite. Você vai ser aquele tanto de gente que teve relação com redação corrigida. Vai fazer aqui o TAF, e aí você tem aqui a, a próxima etapa que é a avaliação psicológica. Na avaliação psicológica, você tem aí a ampla concorrência: 190 pessoas que vão ser chamadas, e com deficiência: 10, né? Para o sexo masculino, no feminino: 47, ampla concorrência: 3. Lembrando que se não completar as vagas com deficiência você terá aqui preenchimento por candidatos normal. É, e aí, os candidatos que não foram convocado, acabou. Está eliminado do concurso, tá? Tá eliminado, beleza? Então, pessoal, é, essa aí é a situação né, que você tem para o concurso de SEM de Patinga. É ter calma agora, esperar. Né, Segunda-feira sai a lista aí de quem terá a redação corrigida. Nós vamos ver a nota de corte. E assim, fica de boa, não adianta você brigar em grupo, né? Discutir, e bababá, que é coisa, isso aí não vai mudar nada, né? Então, assim, jogo, jogo, tete a tete, tete, a tete né? Então, olha aí, estou com medo de passar da idade, fora isso, estou confiante, né? Ô, oh, ele tomara que dê tempo aí, tá, meu amigo? Tá? Então, é eu acredito que, seja, confiando aí nas palavras, né? Que esse ano ainda você toma posse, né? Esse ano ainda toma posse. Tá? Curso de formação aí não vai ser longo, bem curtinho. E você vai conseguir né, tomar a posse aí em nome de Jesus. Então, pessoal, é isso aí, né? Que eu queria trazer para vocês. Esses levanta levantamentos e pedir paciência agora, né, segunda-feira, sai na relação, a gente faz outro vídeo. Vamos estar tá comentando sobre essa situação. E aí, continua firme, tá? Olha, saiu o PMMG, né? Saiu aí. Tem mais concurso para acontecer, tem o educativo, não sei se você fará, mas a inscrição já passou. Assembleia Legislativa aí de Minas, tem guardas municipais aí de Santa Luzia, Ouro Preto para acontecer, PM da Bahia, PM do Ceará, assim, concurso só da carreira policial que eu tô me referindo, né? É, você tem aí é, aqui para Minas a PMMG que aprova em maio, a inscrição só abre em. As inscrições só abrem em, em março, né? e aí o edital da PM está bem, bem reduzido agora né retiraram muitas matérias ali direito penal penal militar as leis legislações tiraram tudo né então assim para vocês que estão na AGCM de parte quem tem essa oportunidade quem encaixa no critério ali de idade é uma excelente oportunidade porque os requisitos agora estão bem parecidos. o que muda é que você tem que ter nível superior mas aí você consegue fazer o sequencial o curso sequencial aí é 180 dias, você já está com o certificado na mão, tá? Então, assim, ó, agora lá você. Aí da gestante parte que você aproveita aí a matemática, né? O raciocínio lógico, vai aproveitar aí o direito constitucional, é, teve algumas coisas de direitos humanos, né? Vai aproveitar aí o português, né? Vai, e, e aí, assim, já foi aí mais da metade da prova. É, sincero mesmo. A única coisa que vai ter de diferente é a língua inglesa e literatura. Mas nada assim que é impossível. Você tem cinco meses aí para estar estudando. Então é uma ótima oportunidade. Uma ótima oportunidade, tá? E aí o Vale Concurso estará, já está aberto, né? A vaga para turma presencial para PMMG. Quem tiver interesse pode estar lá se inscrevendo. As aulas são previstas para iniciar dia 16 né, de janeiro, beleza? E é isso aí. Muito obrigado, pessoal. Um grande abraço. É... E vamos ficar aí na expectativa. Tamo junto, beleza? Valeu, continua firme aí, fica ligado no canal. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui. Valeu e até a próxima.